Povo, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer um tour aqui pelo jardim, aqui do sítio. Vou mostrar para vocês as plantas que eu tenho aqui, atendendo vários pedidos. As pessoas estão me pedindo para mim estar mostrando as plantas que eu tenho aqui. Confesso para vocês que não são muitas plantas, porque eu prefiro manter plantas que não necessitam de tantos cuidados. Não sei o nome de todos, eu vou tentar falar alguns nomes para vocês, mas vocês vão poder me ajudar deixando no comentário do vídeo o nome das plantas que eu não sei. Então, eu vou começar mostrando para vocês aqui a grama que eu tenho aqui. Vou começar aqui mostrando para vocês essa grama, que é uma grama esmeralda. Confesso para vocês que eu não gostei muito dessa grama, porque ela embatuma muito. Nessa parte de cá, a gente plantou só as tochinhas. Aí ela ramou até que ficou mais ou menos certo. Mas do outro lado aqui, gente, ela embatumou muito, porque nós fomos muito apressado e plantamos bastante aqui juntinha. Aí, como ela não tem para onde ramar, aí ela cresce aí, ó, para cima, embatuma muito. Aí quando a gente poda, aí fica aparecendo umas partes marrom aí. Aí eu não gostei muito, não. Na parte que ela rama, ela fica bem certinho, ó. Aqui foi, a gente plantou uma carreira aqui e o resto ela ramou. Aí ramou bem certinho. É a grama esmeralda. Aqui eu tenho uma palmeira azul. Muita gente está me perguntando o nome. É uma palmeira de origem de Madagascar. É palmeira azul ou palmeira Bismarck? Vocês podem pesquisar aí. Essa palmeira é uma planta um pouquinho cara, porque é difícil de fazer a muda. As pessoas que fazem muda dela falam que é muito difícil de fazer a muda e demora muitos anos para crescer. Mas é uma planta muito bonita e dá um destaque aqui com essa grama verde. Aí eu vou mostrar para vocês do lado de cá. A gente tem muitas plantas aqui, tem pé de coco também. E nós estamos aqui rodeados por horta. Olha lá as bananas. Aqui tem dois coqueiros que foi o Laureano que plantou aí. Ele ganhou esses coqueiros aqui. Diz ele que dá uns cachos de coco, é ornamental, uns cachos de coco roxo. Aí aqui eu tenho essa planta aqui que eu não sei o nome. Me parece que é tipo uma roseira, né? Isso aqui são as bromélias que eu trouxe, umas mudas da praia. Ela dá um destaque aqui com o sol. Aqui é um cacto. Eu tenho esse cacto grande também. Esse cacto aqui, ele dá uma flor e só abre meia-noite essa flor. Aqui tem uma goiaba tailandesa. E ali tem um pinheiro que chama caizuca. Então, gente, esse lado aqui do jardim tem pouca coisa. Esse aqui, gente, é um pé de pera. Já deu algumas peras aqui, mas dizem que para ele produzir tem que ter mais pé de pera perto. Aí eu não sei, que a gente
tem costume de mexer com essa fruta, não. Aí aqui eu tenho essa planta aqui que eu também não sei o nome. Vocês podem me ajudar aí? Ficou bem bonita aqui, ó. Deu um destaque aqui, ó. Aí passando por aqui. Aí aqui eu tenho umas trepadeiras que eu ainda vou plantar. Tem pé de coco. Tem umas florzinhas aqui no chão. Aqui tem uma orquídea também. Aí aqui, gente, é esse cacto que eu falei para vocês que dá uma flor muito bonita, uma flor bem grandona que abre só à noite, de madrugada. Aí tem outra plantinha aqui, ó. Aí aqui tem um pinheiro piramidal, tá bem alto. Eu vou mostrar aqui de longe para vocês. Olha o tamanho desse pinheiro, ó. Tá bem alto. E eu tenho três dele. Tem um atrás da casa e um aqui na frente. Aí aqui eu tenho essa carreira de buchinho. Uma carreira de buchinho. Aqui eu tenho essa acácia, que tem algumas bromélias. Não sei o nome dessas bromélias, mas elas dão flor. Aqui essa aqui dá uma flor muito bonita. Um pendãozão com a flor rosa. Aqui, ó, dá um miolinho também com a florzinha. Aí agora aqui eu vou afastar para mostrar para vocês essa acácia. Acácia chuva de ouro. Ela tá exuberante de flor, viu, gente? Essa aqui é a planta que eu mais gosto aqui, ó. É muito bonita, viu? Muito bonita mesmo. Aí aqui eu tenho essa palmeira, que é a palmeira fênix. Me corrija aí, gente, se eu tiver errada. Aí aqui debaixo tem algumas bromélias. Essas bromélias estavam roxinha ali no sol. Eu coloquei aqui, ó, elas ficou mais verde. Aí aqui tem umas mini bromélias aí que a grama passou por cima. E aqui tem essa planta que dizem que é orquídea de chão. Eu não sei o nome dela. Já me falaram que chama moreia, mas eu não tenho certeza. No inverno ela enche de flor. Agora só tem algumas flores, ó. Uma florzinha bem bonita. Ela embatuma muito, viu? Dá muitas mudas também. Olha só, tem algumas florzinhas só. Mas no inverno ela dá bastante flor. E aqui também tem outra planta aqui, que eu não sei o nome. Mas espeta pra caramba. Mas é bonita, viu? Aí aqui tem outro pinheiro piramidal. Aí aqui tem essa plantinha aqui que ela começa a dar flor agora. Dezembro ela tá carregada de flor rosa. E aqui também tem essa vermelha. Essa aqui eu não sei o nome dessa planta. Não sei. Essa aqui é Ixória. Mini Ixória. Aqui é outra acácia chuva de ouro. Ó. Tá começando a dar flor. Aí, ó. Aí, ó. Isso tudo aqui, ó, pra dar flor. Aí aqui tem esses girassol, que eu amo girassol. Para mim a flor mais bonita que tem é o girassol. Pena que acaba rápido as flores. Aqui tem umas bromélias aqui. Coloquei aqui nesse toco porque era duas árvores que tinha aqui que tava caindo aqui praticamente em cima da casa. Qualquer ventania que dava aqui, ela quebrava muito. Mesmo a gente podando, não teve jeito, teve que cortar. Aí eu deixei só essas árvores aqui que a gente tem já. Foi tudo ganhado lá no IEF. Aqui essa acácia. E também tem essa árvore aqui que muitas pessoas já me perguntaram o nome. Que tem época que ela fica igual uma árvore de Natal, gente. Ela dá esses pendão aqui, esses cachos de flor. Deixa eu ver se eu encontro um cacho de flor para mostrar para vocês. Que agora não é a época. Deixa eu ver aqui se tem alguma flor aqui. Aqui, ó, só para vocês verem a cor, ó. É assim, ó.
dessas florzinhas amarelas e fica muito bonito. O nome dela é Lofântera. Lofântera. Acho que não tem mais nenhum cacho de flor. Tem aqui esse pequenininho aqui, ó. Mas não tá bonito. Ele fica agora, ó, só tem semente, ó, um monte de semente, ó. E essa semente nasce tudo. Aí aqui debaixo eu tenho algumas plantinhas, tem algumas suculentas aqui. Algumas suculentas aqui. Orquídea também. Aqui tem mais um toco com bromélia. Eu gosto muito de toco para me colocar bromélia. Aqui também tem mais orquídea. Aí que eu tenho essa orquídea aqui, que eu não sei o nome, é a orquídea do mato. Ganhei essa orquídea, que também tem essa Phanaelopsis, nem sei falar o nome direito. Aqui também tem uma caixinha de abelha, já tá aí. E aqui embaixo tem esse jardim de suculenta. E aqui nesse toco tem uma abelha uruçu, gente. Vou mostrar para vocês. Uruçu amarela. Aqui, gente, tem esse pé de caqui. Vai dar muito caqui. Muito caqui aí, ó. E aqui tem esse pé de cajazinho, ó. Cajamirim. Aí aqui tem abacate. Com abelha já também que eu mostrei. Aqui tem um pé de lichia. E aqui tem esse pé de ipê. Esse pé amarelo, ele deu bastante flores esse ano. Esse pé de ipê também nós ganhamos as mudas das Lofântera, da Acácia, tudo lá no IEF, na época que eles distribuíam mudas, né? Aí aqui tem umas bromélias. Eu gosto muito de bromélia. E orquídea também, ó. Eu tenho mais dessa Phanaenopsis. Aqui tem outras. Tem algumas cores aqui, ó. Aqui tem a mini Phanaenopsis. Aí aqui, gente, ó, tem essa jataí aqui, ó. Tem uma enxameação aqui, ó. Olha o tanto de jataí que tem aqui, ó. Olha só. Olha o tanto de jataí que tem aqui. Aqui tem esse toco com algumas plantas também, até essa orquídea. Parece que ela é da família do Dendróbrio. Aí eu vou virando aqui para mostrar para vocês uma vista daqui, ó. Tá começando a serenar de novo. Hoje cedo tava serenando. Aí a gente varreu aqui. Aqui é uma casinha de passarinho. Eles vêm aqui se alimentar. Aqui tem uma pata de elefante. Pessoal, esse foi o nosso tour de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até o próximo vídeo. Dá tchau. Dá tchau. Tchau.